Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim trazer uns recebidos e comprinhas lá da Acessórios Ana Carvalho, pessoal. Super indique e recomendo. Ela trabalha com pedrarias, pessoal. Agora que tá usando muito esse laço arabiano, que eu vou trazer o passo a passo para vocês aqui pro canal, tá? Eu vim trazer esse lindo recebidos para vocês ver. Ela é a nova parceria aqui do canal, pessoal. Além de pedraria, ela vende outros acessórios para laço, tá? Vamos lá para essa caixinha maravilhosa. Veio recheado de coisas, tá, pessoal? Vou colocar ela aqui do lado para tá mostrando para vocês. Vou começar com vocês aqui com as pedrarias, pessoal. Olha que lindeza dessa pedra. Vocês precisam ver a qualidade dessas pedrinhas. Maravilhosa. Essa aqui ela veio quatro cores, tá, pessoal? Ela tem ela verde e tem ela no pink também, tá? Essas pedrarias é muito difícil de achar. Agora a gente tem a nossa parceira Ana Carvalho, tá? A qualidade aqui é maravilhosa, tá? Vem essa aqui também, 32 gramas. Essa aqui vem três tipos de pedras, tá? Vem ela em gota, vem ela quadradinha e vem ela assim, pessoal. Olha a qualidade desse material, tá? Vê essas aqui, pessoal, que é 20 gramas, coloridinha também, tá? Olha que lindeza. Aqui vem, acho que é quatro ou cinco cores. Vem pink, azul, vem verde, rosa bebê, tá? Olha que lindeza, pessoal. Maravilhosas. Vou deixar o contato aí da Ana Carvalho na descrição desse vídeo, para vocês ir lá conhecerem o trabalho dela, tá, pessoal? Ela me mandou essas aqui também. Que lindeza, pessoal. É lilás e no rosa. Olha, cada uma mais linda que a outra. Dá pra gente aí ter várias ideias de laços, tiara, tá, pessoal? Veio pra mim também essa aqui. Ela tem ela azul bebê e no rosa. Olha que lindeza, pessoal. E ver essas gotas aqui também, tá? Ela tem três cores. Essa aqui tem ela no cristal, no preto e no fumê, pessoal. Ela me mandou também essas aqui, que é um chaton, tá? Olha aqui, no azul. Tudo que eu tô mostrando pra vocês aqui, pessoal, ela tem, tá? Ela me mandou esses aqui também. Esses aqui, pessoal, ele tem um furo, tá? Bom, é aquele que tem o furo aqui pra gente costurar na lateral, tá bom? E ela também, pessoal, tem as presilhas, tá? Que vocês sempre estavam procurando aí no meu grupo do WhatsApp, ó. E não tava encontrando. Ela vende presilha. Ela tem os tic-tac, tá? E também corrente de strass. Corrente dela é super em conta, tá? O material é maravilhoso. Ela tem de todo tamanho de strass, tá? Esse aqui já é um strass menorzinho, ó. E ela também me mandou aqui florzinhas 3D. Me mandou aqui no azul bebê, no verde e no rosa. Eu venho agradecer a Ana Carvalho, super amei. Agora é produzir nossos lacinhos, tiaras com essas lindas pedras. Espero que vocês tenham gostado. Já entre em contato com a Ana. Vou deixar o link aí do WhatsApp dela na descrição do vídeo e também o Instagram dela, tá, pessoal? Se ainda você não for inscrito aqui no canal, já se inscreva, deixe seu like, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações, sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus venha estar abençoando o trabalho de suas mãos. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau!